Olá amigos, aqui do canal Guardei a Fé. Estamos trazendo aqui para o canal mais um vídeo. Mas antes, inscreva-se no canal Guardei a Fé Responde. Quando chegarmos à marca dos 1.000 inscritos, estaremos fazendo vídeo-resposta tirando as dúvidas dos nossos inscritos. Então inscreva-se. O link está na descrição desse vídeo. As profecias milenares de que nos últimos dias o Senhor Deus faria de Jerusalém um cálice de tontear estão a cumprir-se literalmente nos nossos dias, de forma desenfreada, dando-nos a entender que os planos do Eterno relacionados com a vinda do Messias estão para se concretizar em breve. Como seria de esperar, os famigerados inimigos de Israel, os autodenominados palestinos, já estão a mostrar as garras através dos recados ao novo presidente eleito norte-americano Donald Trump. Eles avisam que a intenção de deslocar a embaixada dos Estados Unidos de Tel Aviv para Jerusalém significará uma declaração de guerra aos muçulmanos. Outro responsável palestino ameaçou apelar às nações árabe e muçulmanas para que removam as suas embaixadas de Washington. O conselheiro de Abbas, Mahmoud al-Abbas, veio também afirmar que tudo se pode desmoronar se a embaixada for mudada para Jerusalém. Isso pode abrir uma larga porta de possibilidades que ninguém deseja. Segundo alguns responsáveis palestinos, esta é uma causa não só palestina, mas de todos os árabes e muçulmanos. Esta reação mais que esperada dos inimigos de Israel acontece a menos de 2 semanas da tomada de posse de Trump e uma semana da Conferência dos 70 em Paris. 2017 inicia um acelerar de uma nova fase na agudização do eterno conflito israelo-árabe. E tal como os estudiosos das profecias bíblicas reconhecem, o epicentro voltará a ser a eterna cidade santa, a eterna e indivisível capital do Estado de Israel, Jerusalém. Deixaremos a fonte desta notícia na descrição desse vídeo. Se você tem alguma opinião, deixe nos comentários do vídeo. Se você gostou dessa informação, deixe o seu gostei. Se não é inscrito no canal, inscreva-se. Compartilhe o vídeo nas redes sociais. Marque seus amigos e até o próximo vídeo.